Hoje é dia 23 de novembro de 2023. Coleiro Wolverine aí. Vamos ver se dá uma galada aqui nessa fêmea. Puxar o divisório aqui. Aí, tá galada. Aqui, coleiro Scott nessa outra fêmea aqui. Puxar a divisória aqui, ver se ele dá uma galada. Aê, garoto. Ele fica cismado com o celular, esse coleiro aqui. Fiquei com o celular, ele ficou coleira novo. Tô ensinando ele galar ainda, filhotão. Aí ficou cismado com o celular. E aqui um coleiro baiano peito branco aí. Vamos ver se gala essa fêmea aqui. Puxar a divisória aqui. Vamos ver se ele gala. Aê, garoto. Tá galada. Também, coleiro baiano, peito branco aí. É isso aí. Vamos que vamos. Tá todo vapor. Vamos criar aí, vamos criar. Tá aí o plantel. Plantel das feras. Tá aí, as outras sêmeas tá tudo aprontando também. Começaram a aprontar tudo de uma vez, tudo junto.